nariz com uma pele grossa. A rinoplastia na pele grossa é para o cirurgião de nariz, que faz rinoplastia, é o tipo da pele que traz o maior desafio, porque a pele, a espessura da pele, ela esconde muito o trabalho que a gente faz. Como que a gente consegue mexer é osso e cartilagem, e na pele a gente consegue fazer alguma coisinha, mas muito pouco. Então, o desafio é conseguir dar a forma, mesmo com a espessura da pele, que vai cobrir depois o trabalho que a gente fez, escondendo, né, atrapalhando um pouquinho o resultado definitivo final. Quando a pele é bem fininha, ela fica mais bonita, mas em compensação é um nariz que não perdoa o mínimo milímetro de detalhezinho, a pele mais fina, então tem esse outro cuidado. Mas então aqui o desafio era criar uma ponta bem alta, bem firme, né? Antes ela se movia, então agora ela está bem firme, porque é como uma tenda, né? Que tem que ficar com a sua estrutura bem alta para que a lona, né, numa tenda fique bem esticada, mas bem armada. É mais ou menos isso que a gente acaba tendo na cabeça quando estamos fazendo uma rinoplastia em que a pele é grossa. Ela pode ser fina, média ou grossa e bem grossa, que é o caso que a gente teve que operar hoje. Mas o resultado final ficou ótimo, ela vai ficar bem feliz. A gente tem depois que fazer alguns tratamentos dermatológicos ainda, justamente por conta dessa questão da pele, mas a rinoplastia foi muito bem sucedida.